e terra, todos os reinos do mundo. E disse-lhe o diabo: dar-te em todo este poder e a sua glória, porque a mim foi entregue tu a quem quer. Portanto, se me adorares, tudo será teu. E Jesus, respondendo, disse: sai-te, Satanás, porque está escrito: adorarás ao Senhor teu Deus, e só a ele servirás. Lucas capítulo 5, versículos de 4 a 8. Nossa plantação: milho, feijão de corda, fumo, fava, mandioca e algodão. Nossa criação: galinha, gado, porco, carneiro. Nossa montaria: o cavalo, o jumento e o carro de boi. Nosso divertimento: as festas, as lorotas e as histórias de cordel. Esta cova em que estás com palmos de vida,
vou chamar a grande companheira, porque nós vamos fazer um desfile aqui de valores importantíssimos na história da música popular brasileira, e o café oferece isso. Vou chamar a companheira Mazé.
pedir. Acordei mais cansado e sozinho, como um conde falando aos passarinhos. Como um bumba meu boi sem capitão, gemi como gêmeo aborido, como a brisa descendo das colinas, como quem perde o rumo e desafina. Perdi. Era tarde demais pra ser sozinho. Eu cruzei ruas, estradas e caminhos, com um carro correndo em contramão, pelo canto da boca no sussurro, desencanto demente, absurdo, um lamento noturno dos viúvos, como um gato gemendo no porão. Tipo assim, a gente está trabalhando aqui como se fosse um programa de televisão ao vivo, sabe? De repente é um ensaio bom, né, Nicanor? Mas pá, vamos trazer logo esse cabra aqui que está fechado. Vamos trazer aqui o Purístico da Paraíba, Marco Mendes, grande menino. Cadê o... Mas esse auditório também, né? Vai conhecer o Lico Leão Dourado da Paraíba. O Lico Leão Dourado é bom. Um aplauso aqui pro Ricardo Lano, que vai fazer a percussão, e o Alexandre Neves. É, esse Lico Leão não tá em extinção ainda não, hein? Não, tá. Essa daquele que tem sobrando, tá ligado? Eu escolheria você. Olá, Ricardinho. Opa! Segura a mão. Aqui está a raça da cultura brasileira. Hein? Aqui está a raça da cultura brasileira. Segundo ele, aqui está a raça da cultura brasileira. Com certeza. Vamos embora, é um compromisso meio sério. Poder.
Apenas 16 anos de idade, odiava violão, detestava quem cantava. Hoje ele toca violão, ele canta, ele compõe. Tem um jeitinho de viado, mas não é não, viu? Um aplauso especial aí pro Clodoaldo Santos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Esse é meu cara. Não, boa noite. Boa noite. Vou cantar uma música. É uma composição minha e de Edilson Costa. Chama-se Na Vida dos Bichos. E o meu grande parceiro aqui, Marco Mendes, grande amigo, foi a terceira pessoa que eu mostrei essa música. E ele afirmou que é um exagero de informação, que é muita estrofe. E disse que na metade da música vocês já estariam falando, nem prestando atenção. Eu disse, Marco Mendes, eles são pessoas educadas, eles vão ouvir até o final. Vou confiar. Eu ia fazer um boi. Saiu um forró com cara de chachado. E se eu errar a letra, me perdoe, que é muito recente, né? Da floresta, colibri, sabiá, jabuti, bicho.
Deve estar por aqui, deve ser o pai dele. Vamos chamar o pai dele.
Batista Santos, venha com o teu filho. Aê, aê, o Batista. É o responsável. Aí, aí ele acabou de ficar. Pode preparar comigo, vai ficar assim. Então, cadê o pandeiro? Vamos oferecer. O gato preto cruzou a estrada, passou por debaixo da escada, e lá no fundo azul da noite da floresta, a lua iluminou. A dança roda a festa. Vira, vira, vira. Vira, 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 homem. Vira, vira. Vira, vira, lobisomem. Vira, vira, vira. Vira, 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 homem. Vira, vira. Vira, vira, lobisomem. Da noite da floresta, a lua iluminou a nossa roda. Vira, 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 homem, vira, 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 lobisomem, vira, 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 homem, vira, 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 lobisomem. Vira, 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 homem, vira, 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 lobisomem, vira, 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 homem, vira, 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 lobisomem. Vira, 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 homem, vira, vira. Meu Deus, eu falei de séria. Vocês vão ver que coisa mais linda. Assim como eu apresentei. Não apresentei nada, né? Começou tudo de novo, né? Eu trazia uma mocinha que quer cantar aqui no café, porque o café dá esta condição. Eu vou trazer Luciana Teixeira para ser acompanhada por Clodoaldo. Ah, ele vai também? Isso aqui então é pra... Não fica emocionado não, hein? Acompanharam não? Começar a cobrar ele. Esquecer todas as coisas ruins da vida. E lembrar do tempo maravilhoso que não volta mais. Que é a infância, né? Olha aqui. Deve ter feito parte de infância de muitos aqui. Uma folha qualquer eu desenho um sol amarelo. E com cinco ou seis setas é fácil fazer um castelo. Corro um lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover com dois discos tem um guarda-chuva. Cai num pedacinho azul do papel. Um instante imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando.
passando a imensa curva. Norte e sul, vou com ela, viajando a Bahia, Pequim ou Istambul. Pinto um barco a vela, branco navegando, é troço céu e mar. Colorido com suas luzes a piscar, basta imaginar que ele está partindo, sereno e lindo. E se a gente quiser, ele vai pousar. Com alguns bons amigos, bebendo de bem com a vida. De uma América a outra, eu consigo passar no segundo. Tiro um simples compasso e eu sigo o meu passo no mundo. A rir ou chorar nesta estrada. Não nos cabe conhecer ou ver o que virá o fim dela. Ninguém sabe bem ao certo onde vai dar. Vamos todos juntos numa passarela de uma aquarela que um dia enfim descolorirá. Que descolorirá. Que descolorirá. Essa música pra ganhar um beijo. Olha que me espera. Atenção, atenção, senhoras e senhores. O programa tá indo bem, né? Vocês aí de casa, prestem atenção, que a coisa é séria. Esse negócio de baiana, essas coisas, né, que tem aí, pô, tem que, né, prestigiar o paulista, que o paulista é quem recebe todo mundo. Então nós também vamos receber um paulistano que sabe muito bem o que está fazendo. Revelação aqui do Café do Bexiga. Quando eu anunciar, você vai ver a ovação. Nossa! Marcelo Benite! Você pensa que você foi consagrado, você está muito enganado, porque ovação vem agora, porque eu vou chamar o cabra que vai te acompanhar. Ricardo Lano. Segurado.
mas nem sabe que música. Ah, também não sei. Fazer o quê? Falaram aí que se eu fosse esperto, Vidal, eu ia fazer aquela do Legião de 9 minutos que eu ia aparecer mais que ninguém aqui. Não, não. Eu vou fazer minhas as palavras do colega ali que também não sabe tocar violão, quer dizer, diz que não sabe, mas eu não sei de verdade. Eu vou tentar fazer uma música do Zé Ramalho aqui, se eu errar vocês me perdoem, por favor. Você vai fazer ou já tá feita? Não, eu vou tentar interpretar. Apresenta poetas. Tá rindo de quê? Eu não contei nenhuma piada. Meu Deus, vai ser boa, mas vai ser boa. Já sei que vai ser boa essa. Essa vai ser muito boa, velho. Essa vai ser muito boa, velho. Trazer um poeta, gente. É teatrólogo. Conhece, é ator, escreve, também é parceiro de música, nós temos uma música que não vou cantar hoje, mas eu vou chamá-lo para dizer um poema, com certeza do agrado de vocês, com o mesmo carinho que receberam aos que vieram, vou receber a esse também, Chico Canindé. Essa.
Ó, Chico. Isso. Eu não sei o que ele vai fazer, não sei por onde ele vai, mas eu vou junto. Caçacos não mandam de cangas amarrado em moirão. Caçacos não mandam de canga amarrado em moirão. No chão de lajeiros, os cascos cortam o mar, perto do céu. As faíscas chelidas brilham com os olhos das meninas. Cavaleiros cortam o vento abrindo a macambira. Passando os cardeiros, raiz de imburana, chibata de veio cru, são tantos ponteios dobrados, murões, martelos, galopes, caçacos marcados a golpes de lança de ponta rolada. O pique na trilha, moço de sangue no olho, fim de noite, o sol corta a sombra, o dia sangra na barra, força da luz é corte fino, as marcas das cordas e aços, caçacos em cavalos ligeiros, cangaceiros não mandam de canga amarrada em moirão, cangaceiros não mandam de canga amarrada em moirão. Ponteio acutilado, bala de ponta fina, se passageira, segue em frente, se apaixonada, fica quietinha, quentinha num peito do moço. Cangaceiro, caçaco de ofício. Eu vi um negro sentado no bueiro da usina de casaco de bobina, chapéu de Panamá. Marcos Mendes. Eu vi um negro sentado no bueiro da usina de casaco de bobina, no chapéu de Panamá. Mas eu vi um negro sentado de casaco de bobina com chapéu de Panamá. Mas eu vi um negro sentado no bueiro da usina de casaco de botina com chapéu de Panamá. Eu vi um negro sentado de casaco de botina com chapéu de Panamá. Eu vi um negro sentado no bueiro da usina de casaco de botina com chapéu de Panamá. Entendeu que prefácio? Agora eu vou trazer Karina França. Karina, vem cá. E vai tocar violão. Como é que pode não ser, né? Capricha, pelo amor de Deus, que estão filmando. É o pandeiro aí. Oh,
fogo na canjica. Chama a galera pra cantar. Bota pra ver o nosso fogo na canjica. Nós vamos trazer aquele colega que veio lá de Pernambuco e que chegou aqui, o pessoal aprovou, porque ele é bom. Se não for, o pessoal não aplaude não, viu? Quer ver quando eu anunciar o nome dele, o pessoal já reconhece? André de Pernambuco. Olha que coisa linda. Não sei se ele lutou dessa, mas de qualquer forma. Depois dele pronto, olho pra cima e fico tonto, mas me chego no cidadão. Me diz desconfiado, tu tá aí admirado, ou tá querendo roubar. Meu domingo tá perdido, vou pra casa e se esquecido, dá vontade de beber. Thank you.
beleza? Muito bom, muito bom. Aqui está a cultura popular brasileira. Segundo Nicanor, aqui está a cultura popular brasileira, velho. Entendeu? Entendeu? Esse é um japonês que canta muita música brasileira. Nicanor é velho de guerra, né? Que está prestigiando o Bar Café do Bexiga. Fazer propaganda de graça não dá. É bonito. É bonito. Beleza. Ó, gente, às vezes a gente esquece daquelas pessoas que trabalham com a gente. Tem o Paulinho na cozinha e o Ademir atendendo. Um aplauso para os dois. É porque... é. Aí, Ademir. Lá embaixo é o Léo e a Dora. Dá um aplauso pro Léo. Antes de cantar a última canção para a filmagem do Nicanor, eu gostaria que o Folhinha viesse tocar a Folha, uma música inteira, só ele, que poxa. Uma música de Dominguinhos e Nando Cordel. Atenção para esta música, vou pedir até o
o Alexandre Neves para fazer junto o Zabumba. É uma música que faz parte do meu próximo CD, que já está sendo gravado. E tem um parceiro maravilhoso, ele sempre fica escondido, porque não sei porquê, quando souber me diga. Mas é o Romildo Soares que está presente, grande parceiro. Daí! E agora?
Vai fazer o quê, né? Alguma coisa acontece no meu coração. Só quando cruzo a Ipiranga e a Avenida São João é que quando cheguei por aqui nada entendi. Tradução, alguma coisa acontece no meu coração. Só quando cruzo a Ipiranga e a Avenida São João.
Vocês não têm casa, não, é? Vidão, aqui é um cantinho sagrado. É o quê? Cantinho sagrado. Ah, o Nicanor disse pra eu dizer que aqui é o cantinho sagrado. Graças a Deus. Graças a Deus. Beleza. Graças a Deus, Nicanor. Da poesia e da música popular brasileira. Esse é o Canindé Pegado. Não, Chico Canindé. Ah, tá. Pegado com tua irmã atrás da porta. Esse é o Chico Canindé. Olha aqui em São Paulo. Ah, é? Quando eu sair do Nordeste pra cá, tá gravando? Tá? Ela é Luciana. A Luciana, você não sou Maria. O pessoal tá dizendo que aqui é um cantinho sagrado. É o jumento que vem carregando 60 quilos em cada calço lá. Com certeza, a maioria pensa que não tem mais a cultura musical em nosso país. Mas a prova está aqui, a prova está aqui, a presença do pessoal. O que a gente faz é uma coisa sincera, pura, verdadeira. Esta é a música brasileira que está em falta. Estava, né? Porque agora nós estamos aqui, ó, fazendo esse encontro maravilhoso. Olha aí, ó. Quer coisa melhor? E dizem que não faz sucesso? Faz. A coisa mais linda. E aguarde que tem mais. E muito mais. Tá aqui, ó. Tá vendo aqui? Tá aqui, ó. Tá ali. Tá lá. Aí. Viu? Não é? Essa é a verdade. Olha ali o Chico Canindé presente. Ali, ó. Ali a Luciana. Luciana, Mariana, Mazé. Não é bonito? E muito mais. Tá aqui, ó. Romildo Soares. Romildo. Olha lá o Ricardo. Tá lá o André. Essa é a nossa verdadeira cultura. Repito, essa é a nossa verdadeira cultura. É a cultura do nosso país, é a nossa música. E até a próxima, tá?